1h45. Cachoeira Pousada da Serra. Ó, Pousada Cachoeira da Serra. Aqui em Jaboticatubas. Chegamos. Chegamos aqui na Pousada Cachoeira da Serra, patrocinada aí pela Mariana Tainá e pela Larissa. Fiscal da Natureza tem muito para fiscalizar aí, ó. Tem morro, montanha, serra, tem um Cristo ali em cima, cachoeira. Vamos ver tudo. Valeu! Aí deixando seu like aí, senta o dedo aí, compartilha, curta. Nós estamos aqui, eu e Mirella, na Pousada Cachoeira da Serra, em Jaboticatubas. Fim de tarde, dia 16, que maravilha. Vamos preparar pro frio, que aqui faz frio, hein? Bora, vamos curtir. Buenos dias. Cafezinho tomado, muito bom por sinal, café da Pousada. Coisa da roça mesmo. Agora vamos preparar e vamos para as cachoeiras. 3 cachoeiras e mais o Mirante do Cristo. Ali em cima essa rosa aí, maravilhosa. Aí, ó, a rosa tá aí, ó, filmando aí, ó. Mas vamos ver. Aí a gente vai marcar aqui a trilha na caminhada, no aplicativo e ver quantos metros, facilidade, tudo mais. Bora! Iniciamos a caminhada, destino final lá em cima no Cristo, lá em cima. Mas para isso vamos passar aqui nas cachoeiras e vamos embora. Estimando aí 2 horas de caminhada. O tempo tá bom, não tá muito sol, tem umas nuvens, então tá fresco. Bora. Ó, rapidaço, pertinho, primeira parada, Poço do Amor. Aí, que chique, ó. Vamos, com medo? para! Ué, não tô fazendo nada não, ué. Aí, que maravilha de água, ó. Chegando aqui na primeira cachoeira, é importante isso aqui, ó. Visite cachoeiras, né? Visitar cachoeiras na época de chuva ou com a possibilidade de chuva, por causa da cabeça da água. Muito perigoso. Mas como o tempo tá bom, podemos ir. Apareceu o nome da cachoeira, Bocaina. Estamos perto. Trilha é muito fácil, viu? Tranquilinho. Opa, chegamos no primeiro ponto aqui, ó. Deve ser a Cachoeira Bocaina. Que top, hein? Tem gente ali. Vamos até lá no fundo. Primeira parada, Cachoeira da Bocaina. Olha que espetáculo, hein? Bacana demais, ó. Muito bom. Bacana. Filmagem feita, se quiser ver voo de drone, tá em cima. Cachoeira da Bocaina. Muito bacana. Agora vamos voltar a trilha, virar à direita lá na frente e seguir em frente para a próxima cachoeira. Opa! Depois da subidinha aqui, cheio de zigue-zague. Olha lá, Corredeira das Panelas à direita e Cristo à esquerda. Olha o barulhinho, olha o barulhinho. Olha o barulhinho da cachoeira. Oh, espetáculo, ó. Vamos lá, esperar a Mirella aqui, que ela tá vindo atrás. E vamos lá. Oh, maravilha! Aí que espetáculo, ó. Corredeira das Panelas. Aí que maravilha. Show de bola. Espetáculo. Olha lá, a Mirella lá em cima. E aqui é aquela primeira parte que nós fomos lá embaixo, ó. O drone veio até aqui em cima. Filmou. Maravilha. Prontinho.
Bora! Se quiser ver voo de drone, tá em cima aí no card aí. Vamos pra terceira cachoeira agora. Lá eu vejo o nome dela. Não consegui ver no mapa aqui não. Chegamos ali, ó. Cascatinha. Cascatinha pra cá. É pertinho, vamos lá. Terceira cachoeira da trilha. Cascatinha. Olha só um pocinho ali. Que espetáculo. Maravilha. Ó, chegamos no ponto aqui. Aqui vem da pousada. Aqui vai pra pousada e para as cachoeiras. Passar pela cachoeira primeiro. E aqui é o mirante, que é o Cristo. Vamos embora. Chegando ali. Mais uma subidinha. Tá o mirante do Cristo. Vai pra direita aqui. Vambora. Finalmente. Depois de muita subida, graças a Deus chegamos aqui no Cristo. Mirante. Apreciar a vista. Filmar de drone. Maravilha. Graças a Deus. Aí. Olha o visual, a pousada aqui embaixo. Ali uma linha sendo construída, um linhão. Uma outra lá na frente. E aqui o Cristo, mas não precisa cair não, tá doido. E a mulher conseguiu chegar também, ó. Bem, já apreciamos a vista. Isso aqui é de 2014 aí, esse monumento aqui, ó. Bacana. Muito bom. Voo de drone em cima. Para apreciar essa vista maravilhosa aqui, ó. 12h10. Olha o sombra aí. Muito bom. Quase 3 horas de passeio, né? Parada, cachoeira, montanha, conversa. Meu reloginho acabou de apitar 8.000 passos aqui. Vamos embora para a pousada. Acabei de tomar um escorregão ali, mas nada demais. Primeiro a bengala aqui me segurou. Depois, 3 metros depois, escorreguei nas pedrinhas. Muita pedra solta. Mas não aconteceu nada demais não. Só escorreguei e sentei no chão. Bora. Saúde. Fechando aqui a caminhada. 5,31 km. Desnível positivo 216 metros. Eu achei a dificuldade moderada. 1h26 andando. 3h37 de trilha total, né? Com as paradas, né? Na cachoeira, descanso, conversa, voo de drone. E teve uma elevação aqui de lá no Cristo, que é o lugar mais alto, 1.116 metros sobre o nível do mar. E nós saímos aqui de 900. É bacana, é. Muito boa a caminhada, recomendo. Pousada Cachoeiras da Serra. Pode vir que é bom.